Olá, você trabalha com sistema de rádio comunicação, sistemas celulares, tá? Precisa calibrar aqui. Já é um produto nosso aqui, ó, que é um atenuador, tá? De alta potência, tá? Essa aqui é a versão de 3 dB, tá? Ele aguenta para uso contínuo, tá? Tem a versão de 100 watts, 150 watts e 250 watts. Essa versão aqui não tá marcada, mas é de 150 watts, tá? Ele vai com conector N ou conector UHF, tá? Ó, produto robusto, ó. Bem dimensionado, tá? Todo blindado, né? Para não vazar RF aí, né? E suporta todas as tecnologias, desde a rádio difusão, né? Rádio HF, rádio PX, até sistemas celulares complexos aí, de 3 GHz até 4 GHz. Aí. E é isso aí, gente. Tá bom? Empresa nacional gerando empregos aqui no Brasil. Tem um atenuador. Esse aqui é um atenuador de 3 dB, tá? Ele é bidirecional. Então, o que quer dizer que você... Não importa muito se a entrada. A entrada e a saída pode ser a que você desejar aí, tá bom? E é isso aí. Um abraço a todos aí. Espero que tenham gostado do vídeo aí. Tem outros elementos aqui, ó. Cargas de RF, tá? Atenuadores, divisores, splitters. Nossos e de terceiros. Com a versão N e UHF, tá bom? Produto de alta qualidade, gerando empregos aqui no Brasil. Espero que tenha gostado do nosso vídeo aí, ó. Inscreva no nosso canal, tá? É um canal de engenharia e conhecimentos gerais. E qualquer dúvida aí, por favor, deixa sua pergunta aqui no campo de perguntas aqui. Será um prazer em poder ajudar, tá bom? Se a gente não souber, a gente vai atrás da informação, porque ninguém é dono de total da informação hoje, né? Um abraço a todos aí, até a próxima. Espero que tenham gostado aí, dá um like no nosso vídeo aí e inscreva-se no nosso canal. Sempre produtos de alta qualidade e tecnologia aí à disposição dos usuários aí. Até a próxima aí, valeu. Muito obrigado aí. Tchau, tchau.